inverno está chegando, mas os dias estão assim cada vez mais frios. Pra mim ele já chegou. Você, inclusive, estava contando ainda há pouco ali que passou uma friaca maior do mundo. Nesse fim de semana, lá no Parque da Cidade. Neste fim de semana, no Parque da Cidade. E agora o Tatuzinho vai contar pra gente mais detalhes dessa friaca, dessa estação. Me conta tudo, é com você, Tatuzinho. Boa tarde. Tudo bem? Pois é, Fred, boa tarde pra você mais uma vez. Grande Sassá, excelente tarde pra vocês. Todo mundo ligadinho aqui no nosso Balanço Geral. Ó, eu vou dizer pra vocês, eu sou aquele goiano que trabalhei muito tempo na madrugada, geralmente não sinto frio, mas hoje, por exemplo, a temperatura deu aquela queda brusca, né? Chegando aí a mínima 15 graus, a máxima chegando a 25 graus, umidade varia entre 95% e 40%. Eu decidi colocar uma blusa de frio, colocar esse blazer porque o friozinho tá daquele jeito, um frio gostoso aqui no Distrito Federal, diferente de outras temperaturas. Eu tô vendo até essa moça simpática aqui com o celular, chega aqui, tudo bem com a senhora? Eu vi que você... Boa tarde pra senhora, prazer falar com a senhora. Igualmente. Eu vi que você já tá com uma blusa de frio aqui, o frio já chegou? Demais. Tô sentindo aquele frio? Tô sentindo aquele frio de doer. Tô te vendo lá em casa, hein? Obrigado. Já aproveitando o senhor que tá assistindo a Record. O senhor não tá sentindo frio, não? Não. Não? Eu te vejo, cara. Obrigado pelo carinho. Obrigado, meu bem. Deus abençoe. São muitas pessoas. Eu tô com pressa. E me fala uma coisa, só me fala, já que tá com pressa, fala com o Tatuzinho aqui, tá com frio? Agora não, de manhã tava. Frio, tava friozão? De manhã deve melhor que... Friozão, né? Duas blusas. Só tá carregando duas blusas aqui? Duas blusas. Já pra se voltar a chegar à tarde agora, o frio não vai pegar de surpresa. Não, vai não. Tá coisa boa. Qual é o nome da senhora? É Rosa. Dona Rosa, obrigado pelo carinho. De Deus abençoe a senhora, vai com Deus, tá? Meu sobrinho trabalha. Obrigado. Na estação da Ceilândia. Eita. Ele gosta demais de você. Oh, obrigado pelo Vinícius. Carinho. Deus abençoe, manda um abraço pro Vinícius. Oh, tem outra aqui com o celular aqui? Essa moça simpática aqui, me fala uma coisa. O frio já chegou pra você? Chegou. Já? E cadê a blusa de frio? Tá aqui? Eita! E me fala uma coisa, qual o frio? Tá fazendo mais frio o quê? De manhã ou à noite? À noite. À noite, né? Tem que estar bem guardado, né? Com certeza. Qual que é o seu nome? Luciana. Luciana, obrigado pelo carinho, Deus te abençoe. Tá aí, Fred, ó, todo mundo aqui que a gente entrevistou falou, o frio já chegou. E é aquilo, né, Fred? Com o frio chegando, as temperaturas baixam bastante. Amanhã, por exemplo, a previsão, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, aqui do Distrito Federal, né, o Instituto Nacional, é que a temperatura deve cair ainda mais, chegando, por exemplo, a mínima a 14 graus. Mas com isso, Fred, tem que tomar alguns cuidados necessários. Por isso, nós ouvimos um médico otorrino que vai explicar pra gente como se precaver, por exemplo, agora, com esse frio chegando aqui no Distrito Federal. Então, eu, você, Fred e nossa Sassá, vamos juntos ver essa fala desse médico otorrino aqui no Balanço Geral, na tela. Como forma de evitar infecções de vias aéreas e sangramentos nasais, sempre recomendo manter as mãos limpas e evitar de levá-las ao rosto. O hábito de higienizar suas mãos com água corrente e sabonetes é sempre recomendável ao chegar em casa e no trabalho. Consuma também diariamente 2 a 3 litros de água. Isso manterá ativas as defesas naturais de suas vias aéreas, prevenindo gripes e resfriados comuns. Além disso, tem o hábito de limpar as narinas com soro fisiológico. Isso evita sangramentos nasais. Cuide do seu quarto. Tenha a rotina de realizar a limpeza úmida. O vinagre é o mais indicado para eliminar ácaros do ambiente. Evite o ar-condicionado. Do contrário, mantenha a limpeza regular desses equipamentos com empresas especializadas. E, de qualquer forma, procure o seu médico também fora das crises. Existem tratamentos de manutenção para os alérgicos e outros pacientes que sofrem de doenças crônicas nasais e pulmonares. Eita, que brasil, é frio demais. A gente sofre, né? Eu gosto seco assim. E frio. Sabe o que eu gosto? Festa junina. Tatuzinho, que é especialista em comer festa junina com friozinho. É bom demais da conta, só. Mas lá é bom, porque tem um caldo, tem um quentão. A canjiquinha. A canjica que eu amo. A canjica é bom demais, o cachorro quente. Tudo é top, viu? Tatuzinho, obrigado, viu, meu irmão? Um abraço grande pra você aí. Tamo junto e misturado.